E a família, no dia 30 vamos atuar. Show, show. Aqui temos nossa máquina, vamos bombar. Vamos bombar mesmo, já. Lá mesmo, em Montepuez, Matuto 3. Nos aguardem. Nos aguardem, já. Já. É isso aí. Eles estão a mentir, vamos cuidar de lá. Mas só que estamos a mentir pouco. No fundo, é verdade.